adianta. Sua meta de vida não alcança o amor puro de uma criança. Pelo seu próximo traz esperança. Quem ama nada espera em troca. O que a mão direita faz, a esquerda nem se toca, nem cobra. Um abraço sincero, garanto, vale muito mais. Um ombro amigo, garanto, vale muito mais. Falar em línguas, garanto, não é nada demais. Se não há amor de pais pra filhos e filhos pra pais, o cheque gordo de oferta pra Deus não é legal. Se você pra uma criança, fecha o vidro no sinal. Na igreja dançar, pular, mas seus inimigos não perdoar. Na eternidade você pensa que vai entrar? Não vai rolar.